atendendo a pedidos. Vou falar um pouquinho sobre o bruxismo na infância. O bruxismo é o apertamento ou o ranger de dentes, e isso ocorre em todas as idades. Todo mundo em algum momento da vida vai fazer bruxismo. O mais comum é fazer de forma inconsciente durante o sono, mas também pode acontecer bruxismo durante a fase de vigília, ou seja, acordado. Na infância, basicamente, o bruxismo tem relação com problemas respiratórios, ansiedade, e sim, criança também tem causas de ansiedade das mais variadas, desde a perda de um brinquedo até alguma bronca da mãe. Isso pode gerar ansiedade e pode gerar bruxismo. E os hormônios do crescimento também estão relacionados. A pergunta é: devo me preocupar com isso? As mães, principalmente, né? Eu percebo que meu filho está rangendo os dentes à noite, por exemplo. Isso é um fator preocupante? Devo buscar ajuda de profissionais? Devo aguardar? Como proceder quando a gente percebe que o nosso filho está fazendo bruxismo? Então, devemos prestar atenção nos seguintes fatores. Primeiro, se o bruxismo for continuado, não cessa por períodos de meses. Segundo, se o bruxismo gerar consequências como dores de cabeça, principalmente nessa região dos temporais, ou fratura de dentes, ou ainda se causa desgaste nos dentinhos a ponto de doer. Então também é um motivo importante para se levar até um profissional. Eu espero ter sanado alguma dúvida e fico à disposição para maiores esclarecimentos.